Programa Irradiação Infantil. Momento de harmonia e vibração entre pais e filhos. Por um mundo melhor. Acesse www.cavile.com.br. História de hoje: Bubu, o Baiacu Calmo, por Tamires Machado. Lá no fundo do oceano morava um pequeno peixe baiacu chamado Bubu. Bubu era conhecido por ser muito curioso e sempre se empolgava com tudo ao seu redor. Mas às vezes suas emoções eram tão grandes que ele se sentia um pouco agitado. Seu coração batia bem rápido e seu corpo inflava até ficar parecido com um balão. Um dia, Bubu estava nadando com seus amigos peixinhos quando, de repente, uma sombra passou por cima deles. Era um tubarão. Bubu ficou assustado e, imediatamente, seu corpinho ficou parecendo um balão. Ele começou a nadar muito rápido, batendo suas pequenas nadadeiras. Seus amigos tentaram acalmá-lo, mas Bubu não conseguia parar de se preocupar. O sábio caranguejo, Carlos, viu como Bubu estava nervoso e perguntou o que estava acontecendo. Bubu se aproximou dele e disse: "Oi, senhor Carlos Caranguejo. Estou com medo do tubarão. Ele me assustou muito. Agora estou inchado, parecendo um balão." O senhor Carlos Caranguejo sorriu gentilmente para Bubu e disse: "Não se preocupe, Bubu. Eu sei de algo que pode te ajudar a se acalmar. Já ouviu falar da respiração calma?" Bubu sacudiu a cabeça, dizendo que não. O senhor Carlos Caranguejo explicou a Bubu como respirar devagar e profundamente poderia ajudá-lo a se sentir mais calmo e corajoso. Bubu decidiu tentar. Ele nadou para um cantinho tranquilo do Recife, fechou os olhos e começou a respirar lenta e profundamente. Puxou o ar pelo nariz, enchendo seu pequeno corpinho, e depois soltou o ar lentamente pela boca. Enquanto Bubu praticava a respiração calma, ele sentiu sua agitação diminuir e seu corpo foi murchando. Sua mente ficou mais tranquila e ele percebeu que o tubarão não era tão assustador quanto imaginava. Quando Bubu voltou para perto de seus amigos, eles notaram a diferença em seu rosto. O corpinho de Bubu tinha voltado ao normal e ele estava calmo e sereno. "Bubu, como você conseguiu ficar tão tranquilo?" perguntou um dos amigos. Bubu sorriu e compartilhou a técnica de respiração calma que aprendeu com o caranguejo Carlos. Desde aquele dia, Bubu praticava a respiração calma sempre que se sentia agitado ou assustado. E assim, ele se tornou conhecido como Bubu, o Baiacu Calmo. Agora, sempre que algo o assustava, Bubu se lembrava de fechar os olhos, respirar fundo e pensar em coisas boas. E logo, todo o medo e nervosismo iam embora. Olá, crianças de luz! Que o amor de Jesus esteja presente em cada coraçãozinho que está participando desta irradiação infantil. Hoje aprendemos com Bubu como podemos nos acalmar em momentos de estresse, praticando a respiração da calma, conseguindo controlar suas emoções. Vamos fechar nossos olhos, que possamos, colocando muita força de vontade e amor em nossos pensamentos, e irradiar boas energias ao ouvirmos cada palavra que se segue e que nossos bons pensamentos envolvam o espírito de quem mentalizarmos. Neste momento, vamos pensar em uma criança que não tem conseguido controlar suas emoções. Vamos enviar a ela boas energias carregadas de sabedoria para que consiga reconhecer o que está sentindo e nomear esse sentimento, para que possa controlá-lo sem ofender a ninguém e também trazendo a harmonia para a sua vida.
que essas boas energias a ajudem a falar sobre o que está sentindo para que pessoas amorosas a ensinem estratégias para equilibrar suas emoções. Um beijo no coração e muita gratidão.